Bom dia, e aí, meus amores, minha gente, tudo bem com vocês, amores? Começando aqui mais um vídeo pro nosso canal, e eu não comi nada ainda, como é que eu tô? E, gente, eu tô muito ansiosa pro vídeo de hoje, pro dia de hoje, né? Porque hoje eu vou subir lá pra casa de mães, né? Tem uma castanha, vai comer castanha e tudo mais, castanha de caju, tá certo? Aqui em casa tem uns pezinhos e eu tô juntando castanha deles faz um tempinho. Ó, tem um bocadinho juntado, só que eu não vou levar tudo porque é um bocadinho muito, dá trabalho pra quebrar. E é isso, aí eu vou subir pra lá, tá? Só eu e lá aqui. José Otávio foi dormir na casa de mãe e não chegou ainda, não, já vai dar 9 horas. A gente vai subir, ó, aproveitar pra pegar José Otávio, já vai estar a castanha lá com as meninas, tá certo? Então, meus amores, bora, mas eu cata castanha, mas não tem que ir pra nós levar. Eu não vou levar tudo, não, que eu falei pra vocês é muito. Vou só pra mostrar mesmo pra vocês, onde é catar caju. A gente vai catar as castanhas aqui, assim, a gente cata as castanhas, pega as castanhas e os caju vai para as cabras, é desse jeito. Aí tem um bocado de caju, eu tirei ontem, não sei se tem muito não, porque eu tirei ontem, né, mas ver tem demais. Mas é isso, gente, então, ó, corre, vem comigo. Ei, bicha linda! Ó, minha gente, tá aqui um bocado das castanhas aqui, ó. Essas, ó. Esse baldinho aqui já tá quase cheio. Essa daqui foi as primeiras que eu juntei, ó. Aí aqui na cozinha, acho que é aqui mesmo que eu botei. Tem essas, ó, o tanto de castanha que, né, já tem. Esses dois tantos aqui que eu tô juntando, gente, é só de dois pés, viu? Dois pés de caju e eu tá tendo desse tanto de castanha, ó. Aí agora eu vou levar vocês lá no pé de caju pra vocês verem de onde é que eu cato esses tantos de castanha. Muita, né, gente? Ó, essa daqui eu tirei ontem, ó. Elas estão molhadas ainda, eu tirei elas ontem. Molhada, molhada. Essa daqui já tá bem sequinha porque eu não sei nem que dia foi mais. Mas enfim, um pé de caju, né, gente? Gente, um dos pés de caju é esse aqui, ó. Não, não tem não. Ih, tem não. Eu catei foi muito aqui ontem. É, a cardeania ali, ó. E as cabelas ficam ali. Elas estão lá ainda, não foi solta não. Mas, gente, elas gostam de um caju. Ó, esse aqui não tem não. Vocês estão vendo como é que tá? Isso aqui já presta, mas para eu poder tirar essas castanhas aqui, eu tenho que deixar um tempinho só para dar mais uma secadinha. Então eu não vou nem tirar, porque a gente vai torrar hoje, né? E ó, eu passei por aqui ontem, minha gente. Eu capei tudo, como diz a história. Ah, elas gostam, vou tirar isso aqui para elas, ó. Aí a gente só vai soltar elas agora. Uma castanha! Quando a gente vinha lá da casa de mãe, porque não tem quem olhe elas e elas são danadas. Aí vocês só vão soltar quando nós chegar. Quem vai comer? Vamos caçar mais dois, né? Tem mais duas negras, três cabras, gente. Aí eu vou caçar mais dois caju pra elas. Pra as outras duas. Minha gente, o outro pé de caju é daqui perto da casa de mãe, ó. Tô aqui na casa de mãe. E o outro pé aqui, ó. Aí eu já tô chegando. E vamos ver se ele tem. Mas eu creio que também não tem, porque eu dei uma passadinha aqui ontem. Aí eu cato caju de dois em dois dias, eu venho aqui nesses pés. Esse daqui, elas são bem grandonas. Mas, ó, tem, tá vendo, ó? Tem umas em cima, mas não vou tirar, não. Acho que não compensa, não. Acho que eu vou tirar esse daqui, gente. Não vai ter nem como eu gravar pra vocês, ó. Tem no chão, ó. Tá vendo, ó? E eu vou tirar esse daqui. Mas, enfim, gente, eu vou só, ó, bater com um pau bem levezinho, aí tiro os castanhos. Olha, eu tô nessa. Os castanhas e os caju, tá bom? Aí daqui eu já vou subir, porque não tem mais outros pés. Só tem esses dois pés que tem caju. Prontinho, minha gente, olha só. Agora eu vou só dar uma separada aqui em quais é que eu vou levar as coisas, eu vou deixar. E eu vou gravar pra vocês agora só quando eu estiver lá em cima na casa de mãe, tá certo? Aí chega lá, eu gravo mais pra vocês, a bacia, montando fogo e torrando e tudo mais. Vocês vão acompanhando aí, vou levar uma bacia pra mim com tampa pra eu poder trazer as minhas, que eu sou besta. Lá em mãe, não sei se eu vou encontrar, né? Não levar as cordelas tudo indo pra lá. Então já vou levar minha bacinha também, já com tampa, logo tudo já ir quebrando, jogando dela. Chegamos aqui na casa de mãe, foi Niel. Niel tá com cara de fome. Olha, Gisé tá aqui, ó. Já tô aqui com fósforo na mão, já acendeu o fogo bem aqui. A mão dela saindo pra fora, olha. Coisa feia. Oh, que bom! E foi. Aí, gente, as castanhas tá aqui. Eu trouxe a bacia dentro dessa sacola, porque ela já tá toda suja de caju. Pois é. E acendeu o fogo. A gente vai acender o fogo bem ali mesmo, ó, porque já não arrumou tudo, né? Aí eu vou derramar aqui pra você ver o tanto que eu quis. Olha, gente. Tem esse balde misturado. Aí, ó, isso aqui foi o tanto de castanha que eu trouxe. Aí dá pra torrar umas três vezes.
Três, porque a bacia é pequena. Aí agora, gente, eu vou ajeitar ali o lugar pra gente poder acender o fogo. Nesse vento, vamos ver se dá certo. Mãe tá ali pra arrumar o almoço, Marquinhos. Laila tá amarrando, né? Tá alguma coisa com ela, Laila. Acender, eu tô acendendo aqui o fogo, ó. Consegui um plástico ali, então é mais fácil de acender aí, ó. Mesmo com o vento, vai dar certo tudo, ó. Acabou. Foi só eu falar que ia dar certo e tudo aí, ó. Ai, meu Deus, agora aqui é outra luta com o vento. Gasta é força, porque, ó, a gente não tem a prática de poder coisar pra não apagar. Parece que agora vai dar certo. Ai, tá quase apagando. Apagou. Não sei não, não dá certo não. Técnica. Minha gente, eu tô aqui. Agora eu vou separar as caixinhas que a gente tem que separar. Essas grandinhas assim, ó. Opa. Dessas mais pequenininhas. Separar, Zé, ó. As grandes. Eles sabem, é as grandes. Eles sabem. Separar as grandes, que eu separo as pequenininhas. Viu, ó? Separar as grandes. Que eu separo as miudinhas. Separar aqui mais José, gente. O fogo parece que não vai dar certo ali, né? Tá pegando, vai dar certo. E eu vou separar mais José. A gente vai já colocar a bacia no fogo pra poder esquentar, né? Pra quando eu colocar as caixinhas quentes, a bacia já tá quente, quente. Nós já separamos, não foi, Zé? Pode pegar? Pode. Separar aqui as pequenininhas, gente. Ó, deu desse tanto ali. Tem umas que quiser tá em cima. E essas daqui são as grandes, né? Como a gente diz. E veio dois vezes. Essas daqui tem que levar a mão sozinho, ó. Tá vendo? Isso daqui, aliás, nem presta. Tá verde, verde. E esse daqui tem que levar a mão sozinho pra poder dar certo. E agora o José tá separando, né, José? Pequenininha. Cadê a grande? Aqui. Uma grande. Tá dando certo aí, Niel? Mais ou menos? Mais pra menos, né? Grande. É, uma grande. Vai, Zé, separa. Menos pra mais, mas dá certo, tá pegando. Uma pequenininha. Cadê a pequenininha? Ah, aqui. Um grande. Uma pequenininha. Olha o fogo como tá ali, gente. Uai, isso vai dar certo. Tá pegando, é que deu um caos pinguim, né? De chuvão, tá? Os pau tá meio molhado. Aí fica mais um pouquinho difícil de pegar. Não foi muita chuva, não, mas deu pra molhar, né? Separa, Zezinho, separa. Ih, ao separar de Zé, separa até a terra, olha. Gente, a minha que vai mexer. Minha tá ali mais, é, ó. O Marquinhos bem pleno lá, mexendo no celular. E a minha vai começar a mexer, gente. Pega já fogo, já tá. Não dá pra vocês verem, não. Olha só que eu chego mais perto. Tá quente o fogo. Ó, a cor que já tá ali, ela tá torrando já. Aí eu vou deitar o fogo pra poder pegar fogo mais ligeiro. E, ó, a gente torra de pouquinho, porque se colocar muito na bacia, derrama, gente. Quando for mexer, derrama. Tem que mexer sacola já mesmo pra poder torrar, pra não ficar queimado. Um lado nem cru o outro. Aí ali tem mais no chão e lá na bacia, no baldinho tem mais castanhas. É, é, o tamanho, gente. Pequenos, médios e grandes. Olha a criatividade aí pra poder torrar, ó. Bota fogo no pauzinho e aí bota fogo nas castanhas. Tá vendo isso? Minha mãe mexeu aí, parece que não vai pegar fogo não, olha. Tá ruim de pegar fogo.
tá aqui, gente, colocando agora as grandes. Vai colocar tudo de uma vez. Vai dar um trabalho pra mexer, porque é pequena a bacia, ó. Aí colocou tudo, ó. Aí agora é só torrar. Ih, então o carpinteiro? Não, eu vou abrir. Ah, aqui tem mais das pequenininhas, ó. Aí pronto, agora vocês para pegar fogo, mexer, mexer. E faz a mesma coisa dessa daqui. Aí a gente joga até em cima, porque esfria mais rápido, gente. Então, a gente torra, joga aqui e joga até em cima. E ela, tá preparada. Mãe, a mãe tá correndo alguma coisa. É. Só não sei o que é, com o Ailinho, ó. Segunda rodada torrada com sucesso. Então já tem duas rodadas. Ali no fogo tem... Olha, não dá nem pra você ver direito. E Nia, que não é besta, ó. Terminando de comer um pacote de bolacha. Mais chocolate, né? Hã? Mais suco, suco? Suco de quê, Nia? De abacaxi. Que olha só quem vai mexer a última rodada, gente. Olha. O cabo é treinado. Tem mais não, só acabou. Acabou porque era bom. Vamos torrar pra nós poder comer bem muito. Mãe tá ali tentando fazer o almoço, gente. E ela, vamos torrar aqui pra chamar ela pra nós começar a quebrar. Derramou! Olha a invenção minha, ó. Deixei no chão. Tira, Zé, corre! Gente, quer tirar as coisas do meio pra não queimar. A invenção minha já tá bom, né? Vai queimar. Me aproveitou pra queimar o lixo, olha como ela é esperta. Ei, vamos quebrar, mãe, vamos quebrar, que o povo não quer vir, minha gente, aí nós vamos quebrar, ó. Pegar essas dali, ó, que tem perto do fogo, e vamos quebrar. A cor das mãos. Vou mostrar as mãos, Niel. É, o mundo é do mais perto, né? Quem quebra. Mãe já correu, foi quebrando e correndo. A Niel não é besta, dos copos. Pera ainda, vou tapar. Então, minha gente, eu cheguei em casa, toda arrupiada. Eu coloquei a filharinha pra dormir. Terminei de gravar pra vocês logo, porque eu tava colocando ela pra dormir, ó. Tudo fala. Ela tá dormindo ali, ó. É um falarinho de gente. Mas é isso, a gente já comeu um bocado das castanhas, porque elas são dessas. Olha o tanto que tem, olha. Aí, a minha comeu um bocado das dela, a mãe comeu as dela. Luno quis quebrar, né? Então foi só nós mesmo. E, meus amores, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, ó. Até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser, né, gente? Então fui!